Ou seja, aí, uma roupinha, estou aqui no Campo Cidade. E nós preparamos algo para vocês, de coração. Pastor Jair, uma roupinha, vocês já tiveram aquela sensação de chamar alguém e essa pessoa não responder? É ruim, né? Ou de ouvir alguém chamando e não saber quem é, ou de onde vem. Isso não é ruim. Assim Deus se sente quando não ouvimos o seu chamado. Muitas das vezes até ouvimos, mas não entendemos. Entendemos, mas não nos sentimos capazes. Mas mesmo nós não entendendo, não nos sentindo capazes, acredite que Deus tem chamado para as nossas vidas, para a vida de vocês. E na Bíblia diz isso para nós, tem vários exemplos. E vamos falar sobre alguns exemplos hoje. E nós vamos falar sobre Gideão. A Bíblia nos fala de Gideão. O Senhor é contigo, varão valoroso. Ai, Senhor. Se o Senhor é conosco, porque todas essas coisas nos sobreveem, e que é feito todas as maravilhas que nossos pais nos falaram, dizendo: não nos fez o Senhor subir do Egito, mas agora o Senhor nos abandonou e nos entregou nas mãos dos midianitas. Vai nessa tua força e livrarás a Israel das mãos dos midianitas. Porventura, não te enviei eu? Mas, Senhor, como livrarei o povo de Israel se minha família é a mais pobre de Manassés e eu, o menor da casa de meu pai? Eu serei contigo. A Bíblia também nos fala de Jeremias. Antes que eu te formasse no ventre, eu te conheci. E antes que saísse da madre, eu te santifiquei. E as nações te dei por profeta. Mas, Senhor, eu não sei falar. Sou apenas uma criança. Não diga: eu não sei falar, porque onde quer que eu te enviar, irás, e tudo quanto te mandar, dirás. Não tema diante deles, porque eu sou contigo, diz o Senhor. Eis que põe as minhas palavras na tua boca. A Bíblia também nos fala de Moisés. O clamor dos filhos de Israel chegou a mim. Tenho visto a opressão com que os egípcios oprimem. Vem agora e te enviarei a Faraó para que livre o meu povo. Ah, Senhor, quem sou eu para que vá a Faraó e tire do Egito os filhos de Israel? Certamente, eu serei contigo. Pastor Jair, irmão Valquíria, Deus tem considerado as suas histórias de vida. E tudo começou quando vocês ouviram a voz de Deus e aceitaram o seu chamado. O chamado de Deus tem marcado as suas vidas. Deus tem superado todas as suas limitações. E por isso não há o que temer. É Ele quem capacita. Sabemos que é preciso coragem para aceitar o chamado de Deus. E vocês têm demonstrado isso. Agradeço a Deus por essa oportunidade que tem nos dado de poder estar mais um dia na sua casa e mais esse culto de despedida. Nosso pastor, amado pastor Jair de Deus e família, irmão Valquíria, tinha escrito algumas coisas aqui, mas Deus tem tocado no meu coração, para a honra do coração, pastor aqui representando a mocidade. O pastor que nós amamos muito, o pastor Jair, irmão Valquíria. E
e de coração, pastor. Sim. Agradeço verdadeiramente a Deus pela vida da sua família. Que Deus tenha usado a vida do pastor, a irmã Valquíria, como porta-voz de Deus, assim, para ministrar nossos corações. E assim, Deus tem edificado a nossa vida, não somente dos jovens, mas que eu creio assim, em toda a igreja. Se o pastor puder ver assim, a igreja está cheia, porque é um sinal que o pastor e a irmã Valquíria são muito bem queridos no meio aqui, nosso. E não existem palavras assim, pastor, para poder agradecer ao senhor, irmã Valquíria, por tudo que o senhor tem feito, a sua família tem feito por nós, pelas orações, pelos conselhos, por tudo que o Senhor Deus tem usado, o Senhor e a sua família. E gostaria de falar com o pastor assim, que não somente através das ministrações, mas o mais importante de tudo, pastor, o irmão Valquíria também, foi um testemunho, um empenho que o Senhor e a irmã têm mostrado assim, na obra de Deus, que tem nos inspirado assim, grandemente, a prosseguir firme, porque através do testemunho do pastor, da irmã, da sua família, tem nos dado coragem assim, a prosseguir, a buscar cada vez mais a presença do Senhor. Gostaria que a família do Senhor não seja assim, soubesse que nós nunca iremos nos esquecer dos vossos ensinamentos que Deus tem usado e também da seriedade com que vocês têm levado a obra do Senhor aqui nessa igreja. E também falar assim para o pastor e a irmã Valquíria, que o chamado que Deus tem na vida de vocês não se acabou porque vai para o Brasil, mas está apenas se iniciando. Eu creio que o Senhor, assim, tem uma grande obra também lá, e o Senhor vai cumprir, porque Deus é homem para que minta, né? E estaremos orando pelo Senhor, pela sua família, e agradecendo sempre a Deus pela passagem que o Senhor teve aqui nessa igreja. E de coração, pastor, pela minha família, nós amamos muito o Senhor e não iremos esquecer o que o Senhor tem feito pelas nossas vidas. Eu gostaria de deixar uma palavra breve assim, conhecida do Senhor, está aqui com a minha sabedoria, irmão. Primeira Coríntios, capítulo 15, versículo 58, diz assim: importância, meus amados irmãos, seus filhos e ministros, sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é bom, Senhor. Com essas palavras, eu deixo assim nos agradecimentos ao pastor, e estaremos orando, né, pela vida do pastor, e também assim no forno do Brasil, né, pastor? É uma oportunidade que estaremos visitando também a sua família, amém? Senhor prometer, vai deste mal te curar, não fiques preocupado, vai tua hora chegar.